Bilionários, hoje eu vou explicar aqui o que é o CDI. Esse troço aí que tá em todos os investimentos, deu 100% do CDI. O que é isso? Eu vou explicar agora, muito rapidamente, muito fácil. Vai ser impossível você não entender. Fechado? Agora! Então vamos lá, bilionários, por que a gente tem que entender o que é CDI se a gente quiser ver os nossos investimentos rentabilizando bem? Por que a gente tem que saber o que significa essa sigla? Aliás, por que o mercado financeiro tem tantas siglas, né? Podia ser mais simples, mais fácil. Ô, povo complicado. É verdade. Bom, vamos lá. Antes de começar, o pessoal fica me perguntando, mas eu, se às vezes põe vídeo novo e eu vejo 3 dias depois. Muito simples. Só se inscrever no canal, ativar o sininho e se você curtiu o vídeo, dá like. Vamos subir aí a audiência. Hoje a gente está no Facebook, Instagram, 1 bilhão, Educação Financeira. Também tem site, eu não vou falar aqui para não ficar perdendo tempo. O editor coloca aqui embaixo. Bom, então vamos começar. O que é o CDI? O que significa CDI? Certificado de Depósito Interbancário. Se é interbancário, é entre os bancos. Certificado entre os bancos, ok? O que significa isso? É um empréstimo que um banco faz para o outro e isso gera uma taxa. Quer ver? Ó, melhor. Por exemplo, imagine isso aqui. Deixa eu pegar essas latinhas aqui de Todd. Você comprava um Todd e ganhava essa latinha aqui. Imagine que isso aqui é o banco A. Isso aqui é o banco B, certo? Banco A, banco B. Imagina que algumas pessoas depositaram um dinheiro no banco B. Depositaram 3 dólares ou 3 reais no banco B. E o banco A, as pessoas depositaram 3 também, porém, nesse mesmo dia desses depósitos, vieram 2 pessoas e resgataram esse dinheiro, certo? Então ficou sobrando 1 no banco B, correto? Tranquilo? E no banco A, que tem 3 dólares depositados, as pessoas vieram e retiraram mais dinheiro do que havia sido depositado. 3 dólares foram retirados e ainda ficou 1 devendo, vamos dizer assim, o banco. Claro que o banco tem dinheiro de outros dias, estou falando só uma operação num determinado dia, tudo isso no mesmo dia. O que acontece? O banco B pode emprestar esse dólar que ele tem sobrando, esse real que ele tem sobrando, para o banco A. Por que isso? Porque o Banco Central exige que todas as operações zeradas no final do dia. Isso é uma coisa técnica do Banco Central, enfim, eu só estou explicando isso para você entender como é gerado o tal do CDI, Certificado de Depósito Interbancário. Então essa taxa de quanto um banco empresta para o outro dá um percentual. Por exemplo, vamos colocar um número redondo para ficar mais fácil entender. Então as transações entre os bancos gerou uma taxa, vamos dizer assim, que é 10%. O Certificado de Depósito Interbancário é 10%, é a taxa que um banco está emprestando para o outro. Certo? Ok. E aí a gente tem lá um investimento, por exemplo, um CDB, todo mundo já deve ter ouvido falar, no banco, né? Um certificado de depósito bancário, não é interbancário, bancário. E aí o gerente do seu banco fala assim, olha, este CDB lhe paga 90% do CDI. O que significa isso? Se o CDI está 10% e esse CDB paga 90% do CDI, significa que ele vai render 9%, certo? Tem novidade? Tá aí super tranquilo? Vou resumir em uma palavra, Rogerinho. Show! Então o que acontece? Os investimentos de renda fixa são balizados pelo CDI. Através dele, ele é como se fosse um parâmetro de alguma coisa. Por exemplo, vou dar um outro exemplo aqui para ficar mais fácil de vocês entenderem. Vamos supor que a gente está andando de carro na rua e a placa do limite de velocidade seja 60 km por hora. Ou seja, se eu tiver a 60, eu estou ali, vamos dizer assim, na média do limite de velocidade. Se eu tiver a 50, estou abaixo. 40, estou bem abaixo. Se eu tiver 80, estou bem acima. Isso serve também para os investimentos. Então, por exemplo, se um CDB rende 120, 125% do CDI, significa que é uma boa rentabilidade. Por quê? Porque eu estou tirando como base, como referência, o CDI. Então, o que acontece? O CDI é uma... Eita, desculpa, atrapalhou a gravação. Ih, mamãe. Oi, mamãe. Não, eu saí com o casaquinho. Pode deixar. Beijo. Tchau, tchau.
colocar aqui, modo avião, senão vai. Deu para entender que o CDI é um balizador dos investimentos. Para que então que ele serve? Vamos supor que um investimento X de renda fixa estaria rendendo ao ano 20%. Mega rentabilidade, né? 20% ao ano, demais. Bem louco! Mas vamos supor que o CDI tivesse 25% ao ano. Aí você vai falar, putz, 20% já não é tão bom. Por que você sabe que 20% não é tão bom? Por causa que existe um parâmetro, que é o tal do CDI, o Certificado de Depósito Interbancário. Entendeu? Então é para isso que serve o CDI. É para você ter uma média de quanto os rendimentos estão rendendo. Então, o que é abaixo do CDI, o que é abaixo de 100% do CDI, você tem que abrir o olho. Se está rendendo 90, igual vem o gerente do seu banco, nós temos um produto muito bom para você. Está rendendo 85% do CDI. Meia boca, né? Poxa, deixa eu guardar antes aqui a nossa decoração. Então deixa aqui bonitinho. Nosso George Washington aqui que a gente ganhou na promoção. Tá, calma, estou todo desmininguido aqui. Ficou claro, então, o que é o CDI? É uma coisa muito simples, é muito menos complexo do que todo mundo pensa. É só um parâmetro para você saber se está rendendo bem seu investimento ou não. Vamos finalizar aqui, que a gente falou que ia ser um vídeo bem rápido. Segue a gente em todas as redes sociais, Instagram, Facebook, Orkut, todas. E não esquece, se inscreve e dá um likezinho se curtiu. Se não curtiu, pode dar também, não tem problema nenhum. Tá bom? Fechado? Então bora, partiu, bora ganhar dinheiro, fui, tchau!